Você conhece uma das linhas de iluminação mais utilizadas por arquitetos no Brasil? Não? Vem comigo! A família Pérola é um sucesso inegável. Milhares de arquitetos e clientes de todo o Brasil se encantaram com as linhas da coleção compostas por arandelas, pendentes e luminárias. Disponível nas cores preto fosco, ouro brilho ou cobre brilho, você pode optar em usá-las nos mais diversos ambientes, seja em conjunto ou separadas. Sua iluminação é feita com lâmpadas bolinha com base E27, como esta aqui. Que tal uma luz amarela para deixar o ambiente mais aconchegante? A coleção é bem completa, com diversos modelos. Conheça pendentes Pérola Gota, Gota Duo, Arco, Arco Duo, Libra, Brinco Mini, Brinco Max e Constelação. Também possui luminárias de mesa, de coluna e, para finalizar, a linha de arandelas. Uau, são tantos modelos! Aposto que você quer ver como alguns deles ficam aplicados para se inspirar. Vamos lá? Para o projeto deste banheiro, foram utilizadas cores claras, como no tom branco da bancada em mármore e na cor cinza da parede do piso. Já a lateral foi aplicada a cor azul escuro, destacado pelo painel ripado em madeira. Para a iluminação, foram utilizados perfis de LED no teto para iluminação geral e spots para se obter uma luz direcionada. O grande destaque fica para o espelho em formato arredondado com fita LED, criando um efeito tridimensional. Para fechar com chave de ouro, o pendente Pérola Arco Duo oferece uma iluminação sutil na bancada e evidencia a textura colorida das pastilhas. Para um projeto de cozinha moderna, o essencial é a harmonia de todos os itens que a compõem. Aqui, observamos os armários e o balcão para o cooktop em madeira com revestimento laminado azul e branco. Essa combinação, associada ao porcelanato branco do piso, deixaram o ambiente mais clean. As cadeiras com acabamento aramado possuem tom azul e combinam perfeitamente com todo o contexto do espaço. Para a iluminação, foram utilizados o pendente Pérola Libra no balcão e o pendente Pérola Brinco sobre a mesa com tom alaranjado. O design dos pendentes acompanha as linhas minimalistas do projeto, oferecendo uma iluminação aconchegante e na medida certa. A conexão dos ambientes internos e externos é cada vez mais implementada. No projeto do lobby, percebemos o quanto a iluminação natural contribui para o interior do ambiente. A parede em porcelanato branco aliada ao piso em porcelanato escuro possuem traços irregulares que deixam um espaço marcante. O pendente Pérola Brinco com acabamento dourado divide em forma harmoniosa os sofás em tecido suede. A projeção do pendente no espelho redondo com fita LED em seu entorno realça ainda mais o design da peça, oferecendo amplitude e elegância ao ambiente. Agora me conta, dentre tantas opções, qual produto da coleção Pérola é o seu predileto? Você é arquiteto e gostou dos nossos produtos? Acesse agora a Casoca, a maior plataforma brasileira de blocos 3D para os seus projetos. Faça o download deste e de outros produtos avante! Você ainda pode utilizar a Warehouse 3D SketchUp. 100% da nossa linha está lá, pronta para o seu projeto ficar ainda mais completo. E aí, gostou? Compre agora mesmo nas melhores lojas físicas e online de todo o Brasil.